Parece mi amor. Ay, me pongo. Regreso, mamá. Dios mío, ¿qué es eso? Bueno, es tu mamá. ¡Ay, mamá! Ya voy. Ya voy. Ya vale, ya vale. Hola. Ay, hola. Un abraço dela. Um abraço, neto. Um abraço dessa neta. Vai, filha. Essa é a irmãzinha dele. Pode ficar. Já pode. Já pode. Vamos. Não, tudo bem. Exato. Ih, rapaz, tu tá mole.